Pessoal, para fazer a nossa orquídea, para quem não me conhece, eu sou Josélia do canal Joarte Rosas, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo tendo uma ótima semana. Então, bora lá, fazer a nossa orquídea frésia. Eu fiz botãozinho pequeno, olha só, assim, tá? Olha aqui, eu vou deixar esses moldes aí, os dois tamanhos que eu fiz são esses dois, tá? Para vocês verem aí, vou deixar na descrição do vídeo. Isso aqui são os botões vermelhos se abrindo, gente. Essa daqui já é a orquídea, tá? Essa aqui é aquela partezinha de trás, que é a sépala. E aí ela tem duas asinhas, certo? Essas que vão na frente, essa aqui. Tá vendo? Assim que é a frese. E ela também tem um labelo junto, que é um pouquinho menor, que é esse aqui, ó. Então, assim que vai ficar a nossa orquídea. Preste atenção como que ela é. Tá? A montagem dela é desta forma que eu já estou explicando para vocês entenderem como é esta orquídea, beleza? Então, bora lá. Para fazer esses botãozinhos, gente, os botãozinhos verde, eu não usei massinha, tá? Olha só, os botãozinhos verde eu fiz desta forma aqui, não usei massinha, eu usei somente EVA. Bora lá, fazer um botãozinho aqui para vocês verem. Primeira coisa que você vai fazer é pegar um araminho já encapado, tá? E você vai passar. O segredo é a colagem, gente. Aqui neste aqui para ele ficar bonitinho, tá? Você vai passar a cola aqui, ó. Nela toda, esparrama a sua cola aí, ó. Ó. Tem que estar bem colado esse EVA, tá? Ó, ele tá colando até na mão já. Passei bastante cola para fazer esse botãozinho. Agora você vai, ó, enrolar. Certo? Deixa colar bem coladinha aqui, ó. Essas partezinhas aqui, gente, tem que estar toda bem coladinha, tá? Ó. Agora sim você vai girar. Cola, porque tem que estar colado um no outro. Não pode estar só enrolado, tem que estar colado. Esse é o segredinho para esse botãozinho ficar legal, tá? Ele é um botãozinho comprido, pessoal. Se quiser fazer mais cheio, pode fazer mais gordinho esse aqui, tá? Agora, o que que você vai fazer? Depois de colado, gente, vou ver se eu acho a tesourinha aqui. Deixa colar, deixa secar um pouquinho antes de você recortar, tá bom? Agora, pessoal, ó, você pega a tesourinha, vira ele e já começa. Você vai recortar seu botãozinho com a tesourinha, tá? Vai fazer tipo um conezinho aqui, ó. Bem cortadinho, certo? Essa partezinha. Cortou esse lado, pessoal? Esta parte que você emendou, você pode tirar também, ó. Vai tirando a pontinha de cima, tá? Agora você vai virar ele aqui e vai recortar aqui, ó. O arame é colocado só na partezinha de baixo, tá? Daqui para baixo. Então aqui você pode cortar tranquilo. Agora, gente, você vai afinando seu botão do jeito que você quer, ó. Deixar ele mais fino aqui. Vou deixar grosso só a pontinha. Ó. Pessoal, se vocês gostarem da aula, já deixa aí seu like, tá? Comentem aí no vídeo. Compartilhe, ó. Vai ajeitando seu botão para ele ficando assim, pessoal, ó. Tipo de botãozinho mesmo que a gente quer, tá? Depois que você recortou bem recortadinho, ó, vai tirando as pontas altas e vai deixando ele meio afinando, tá? Ó, como ele já ficou. Tá vendo? Já tá quase fininho aqui, ó. Então, aqui vai demorar um pouquinho, gente, porque eu vou fazer o processo, eu vou olhando certinho, ó. Aí, o que que você vai fazer? Terminou aqui, você vai passar a sua tinta verde. E ele vai ficar desta forma assim, tá vendo? Tudo em EVA. Na hora que você passa a tinta, gente, não vai aparecer nada desses cortezinhos que você fez, tá? A tinta tampa bastante. Mas fica legal esse botãozinho. A não ser que você tenha massinha e queira fazer de massinha também, que vai ficar legal. Ó. Tudo prontinho, meus botãozinhos, certo? Esse aqui falta pintar ainda. Pro segundo, pessoal, agora nós vamos pintar, tá?
Eu usei aqui a tinta vermelho vivo, usei um EVA mais escuro, vermelho mais escuro, tá? O vermelho vivo e o amarelo limão. Ó, você vai pegar o seu vermelho, vai pegar uma buchinha. Toda ela pintada, tá? Ó, cima. Deixa o meio, tá? Porque o meio só de um lado, gente. O outro você pode passar vermelho em tudo, tá? Ó, terminou de pintar. Essas duas são iguais. E essa aqui também eu vou pintar só uma, que é pra vocês verem que a outra menor também é pintada igual. Ó, aqui. Eu usei esses dois tons. Vocês podem estar fazendo lilás, que fica muito linda também. Certo? Virou, pessoal. Pinto todo lado. Pra ficar um tom só de vermelho. Ó. Um lado. Do outro lado. Esse aqui você vai pintar tudo, tá? E aqui embaixo. Secou já a outra parte? Já tá meio seco. Ó, já tá meio seco. Vira. Pega o seu amarelo, tá? Esse é o amarelo limão. Vira ela lá onde você deixou sem pintar aquela partezinha do meio. Ó, de dentro pra fora. Certo? Deixa secar um pouquinho, vem com a segunda mão, tá? Aqui também é só nessa partezinha de dentro, pessoal. Este é o lado de frente da flor, de que vai aparecer, tá bom? Ela é meio fechada, mas o lado de dentro vai aparecer essa pintura aqui, beleza? Ó, deixa eu secar um pouquinho. Vem de novo, ó. Pra este amarelo não sumir de uma vez, tá? Todas elas pintadas da mesma forma. Beleza? A folha, gente, ó, cortei folha pequena e cortei folha grande. Passei uma cor só o verde musgo, tá? Faz folha grande, faz folha pequena, eu vou deixar o molde da folha aí também pra vocês. Não tem erro, é só pintar de um lado e pintar do outro, então nem precisa eu pintar aqui que vocês já sabem, né? Já fiz um monte de orquídea aí, ó, de novo, pra ficar um amarelo bem vivo aqui dentro. Gente, eu fiz essa fresa desse jeito, porque é como ela é. Então, eu não fiz assim, pétala por pétala, porque é bastante flor que a gente tem que fazer. Então, tem que ser uma forma rápida. Aqui, ó, já tá legal essa pintura aqui. Então, tem que ser uma forma mais rápida, né? Do que a gente ficar fazendo pétala por pétala, demora mais o trabalho. Beleza? Prontinho. Bora lá modelar e montar. Pessoal, tô aqui, ó, pintando o botãozinho, tá? Ó, como ele ficou. Beleza? Tá, vou usar ele mesmo. Jô, não quero esse botão desse jeito, porque eu não gostei que ele fica aparecendo alguns fiapinhos nele aqui, ó. Você pode tá fazendo... Gente, isso aqui é uma opção, tá? Você pode tá fazendo de massinha, que vai ficar maravilhoso sua orquídea. Beleza? Gente, pra modelagem aqui o botão, ó, você vai pegar depois que tiver pronta um lado vermelho, você vai esquentar só esse ladinho vermelho, tá? Ó, deixa com a pintura, das duas pinturas pra cima. Você vai esquentar... Vai fazer isso aqui, ó, com o dedo, ó, desliza assim, fazendo um conezinho côncavo aqui, tá? Aí, você vai pegar essas três pontas e vai esquentar. E vai fazer isso aqui, ó, tá? Biquinho. Não põe muito perto da vela, que tá ventando aqui hoje, pode... Ó, outra pontinha e a terceira ponta também aqui, ó. Assim, certo? Com três biquinhos, ó. Só isso. A menor é a mesma coisa, tá, pessoal? Essa aqui tá sem a pontinha, mas eu já vou fazer aqui, ó, as pontinhas nela. Os biquinhos. A menor é essa aqui. Vamos começar com aqueles botãozinhos verde, depois essa, depois esta. Esse aqui ficou preto, pessoal. Eu vou passar o vermelho aqui de novo que some, tá? Agora, esta parte, gente. Essa parte é que tem o labelo, ele é bem aqui, tá vendo? Então, você vai fazer a mesma coisa com os dois. Então, eu vou frisar só esse aqui, tá?
Esquentou, faz isso. Esquentou. Ó, pra cima. Pra cima. Agora a ponta, gente. Esse aqui, você vai esquentar a pontinha dele. E vai dar uma puxadinha assim, ó. De leve. Pra fora. Certo? Os outros dois a mesma coisa. Pega aí o seu alicate, pessoal. Deixa eu pegar o meu alicate aqui. E agora, você... ó, gente, os três é a mesma coisa, tá? Os dois, aliás, este e o outro também. São dois para cada flor. Você vai esquentar o meio e vai vir aqui com o seu alicate, ó. Esquenta o meio e faz isso aqui, ó. Segura. Pra ela ficar bem pra cima, assim, tá? Então, são as duas partes dessa forma. Beleza? A outra que tem as três perninhas também, da mesma forma. Olha aqui, ó. Tá? Agora a gente vai montar. Pessoal, a sépala aqui, ó, que eu esqueci de fazer pra vocês verem. Pega um pedacinho de EVA que tiver sobrando, tá? Um pedacinho de EVA, faz isso e isso. É assim como eu faço o da rosa que eu fiz, tá? Ó, assim assim. Eu fiz dessa forma, gente, pra ficar facinho pra vocês aprenderem, tá? Então, ela vai ficar assim, certo? Eu já pintei alguns, só que fiz um pouquinho maior que esse, tá? Eu já pintei alguns, todos passei verde dos dois lados. E a folha também, gente. A folha, a modelagem da folha é bem simples. Pega a sua folha de orquídea. Eu fiz umas grandes, fiz umas menores, tá? Vou deixar aí no modelo pra vocês verem. Só isso aqui na folha. Não precisa de mais nada, tá bom? Pessoal, aqui, ó. Pra gente fazer esta orquídea, ó. Eu peguei, recortei aqui, ó. Um pedacinho de EVA só para mim fazer o miolo, tá? Recorta e cola. Tá vendo? Tá colado. Gira, segura. Aqui, pessoal, é aquele que tem o labelo. Esse aqui é a parte da asinha, onde nós vamos colocar primeiro, tá? Pega aí um palito, faz um furinho aqui no meio. Presta atenção nessa montagem aqui, gente. Palito aqui no meio, ó. Fura. Ó, aqui no labelo, que é esta, que é as duas asinhas pra trás, certo? Então, isso aqui é a frente. A frente, você vai passar um pouquinho de cola, vai segurar ela até aqui, ó. Pra colar aqui em cima desse pichelo. Aí, na hora que ela colar, você vai puxar aqui pra trás, ó. Assim. Ela vai ter que estar aberta, certo? Agora, qual que é a posição desse aqui? As duas perninhas pra baixo, tá vendo aqui no labelo? As duas perninhas para baixo e essa aqui em cima, ó. Não tem erro, é super fácil. Vamos lá. Ó, pega as duas perninhas, que essa aqui é aquele de três, a sépala, né? O labelo já tá aqui, é onde tá colado, ó. O miolo, tá, gente? Ó, é onde tá colado, que é esse aqui, que é a parte que você colou, certo? Então, ela vai ficar desta forma, assim, ó. É uma orquídea, apesar de fechada, pessoal, ela é uma orquídea, então não tem que ter erro, tá? Assim, beleza? Agora é só passar a cola aqui embaixo e colar nesta posição, ó. Então, é como se aqui fosse o miolinho de dentro, as duas pétalas aqui, ó, a outra de cima e as duas asinhas. Certo? Dá pra ver, né, gente? De frente dá pra ver melhor, ó. Ó como ela é. Esse aqui é o labelo do meio. Essa daqui é as duas asinhas e essa aqui é a parte de baixo. Certo? E aí, você dá uma puxada pra ela meio dar uma fechada, ó. Agora, vamos colocar só o nosso... Pega aí, ó, dá uma torcidinha nele.
E coloca, ó, a nossa sépala. Essa parte aqui, gente, eu vou cortar, por isso que que eu não passei cola, tá? Certo? Ó. Então, ela vai ficar assim, tá? Essa orquídea, gente, ela é bem funda aqui, ó. Tá? Mas como nós estamos fazendo sem frisador, então ela é assim, a posição dela correta, ó. Como nós estamos fazendo sem frisador, eu já achei maravilhosa. Beleza? O botãozinho já ensinei, né? Pessoal, eu tô aqui aramando as folhas, tá? Eu vou mostrar pra vocês como eu faço. Você vai pegar a sua folha, ó. Dobra aí o pezinho. Faz um cortezinho assim, ó. Tá? Ó. Na diagonal. Agora você vai fazer um furinho aqui na frente, bem baixo, ó. Bem aqui, ó. Deixei mais ou menos um dedo. Vai encaixar o seu arame. Ajeita bem aqui, ó. O começo da fita. Ó, passou, né? Ó, tá vendo? Aqui na frente, gente, você vai deixar a quantidade que você quer de pé. E vai passar uma cola aqui. E já vai colar. Certo? Já vai ficar desta forma assim. Agora você vai vir aqui atrás, ó. Vai soprar certinho o meio. Pra você colar seu arame. Passei uma fita floral no arame. E daí eu pintei de verde, tá? Por que que eu vou pintar? Pra ficar mais fácil. Pra ela não sair com facilidade do EVA. O EVA pintado e a fita floral pintada fica bem firme, gente. Ó, só segurar. Certo? Agora aqui neste pezinho onde você cortou, ó, pode passar verde. Certo? Então vai ficar assim, ó, sua folha. Beleza? Pois só envernizar, tá, pessoal? Bora lá montar o nosso galho. Gente, eu peguei aqui um pedaço de arame, tá? Daqui uns 80 centímetros. Tá? Arame grosso. Pra gente começar a montar a nossa orquídea. Você vai usar aí a fita floral. Beleza? A fita floral. E vai usar também sua cola. Deixa eu diminuir aqui embaixo pra não ficar enroscando, tá? Ó, dobrei ele aqui. E vou começar. Primeira coisa que eu vou fazer, gente, é dar uma encapada neste arame, tá? Não precisa passar EVA, não. Se você não quiser passar fita floral, você pode passar o EVA verde, tá? Pra ficar mais fácil de pintar. Então, aqui até certa altura, eu vou passar a fita floral. Na hora que eu terminar, eu mostro pra vocês. Passei aqui, ó, pessoal, a fita floral, tá? Já enrolei aqui até um pedaço, deixei um pedaço aqui sem, tá? Depois eu vou ver a altura no vaso, que eu vou querer. Você vai começar, ó, com seus botõezinhos, tá? Você vai colocar aqui, ó, bem na pontinha. E vai começar enrolando com a fita floral. Se você quiser passar a fita crepe antes, pessoal, pode passar, tá? Eu não vou passar, não, vou passar só a floral. Esse aqui tá enrolando, tá demorando aqui embaixo, ó, tá muito grande. Deixa eu enrolar mais aqui para diminuir. Primeiro, aqui na ponta, ó. Vou enrolar aqui um pouco, aí mostro o segundo. Segundo, gente, aqui, ó. Puxando um pouquinho para trás, tá? Ó. Mesma altura. Aqui, ó. Mesma coisa assim, tudo pra frente, tá? Se você achar que isso aqui tá muito grande, pessoal, pega esse alicate e corta, tá? Seu cabinho tá grande, pode cortar, beleza? Ó, corta de um, corta do outro. Esse arame meu aqui é bem grosso, ó. Outra coisa, se você quiser passar cola aqui também, tá? Pode passar. Ó, já vai erguendo pra cima. Certo? Aqui, pessoal, ó, passa a fita pra dar um bom acabamento no seu trabalho. Olha, ele fica parecendo que tá saindo dentro do caule, tá? Gente, acho que eu vou cortar um pedaço desse arame, que ele tá muito grande. Vou cortar para ficar mais fácil de ensinar para vocês. Se vocês quiserem colocar aquela mangueirinha também, pode, tá? Agora eu vou pro terceiro botãozinho, ó. Terceiro botãozinho, certo? Primeiro, segundo, terceiro.
Vou fazer a mesma coisa. Passa aqui, ó. Um, dois. Vem aqui com a sua fita por dentro. Passa novamente, ó. Começa a enrolar. Ó, já tenho três botõezinhos, certo? Agora, eu vou começar com este aqui, que é o menor, tá? Ó, três menores. Então, gente, isso aqui é uma sequência, não tem erro. Você vai colocar aqui o primeiro, ó. E vem enrolando. Sempre passando a fita da mesma forma, tá? Ó. Deixa eu puxar ele um pouquinho pra trás. Sempre puxando a fita da mesma forma e passando aqui. Pode deixar aparecer aqui, pessoal, só esse altinho aqui, esse miolinho dele aqui, tá? Não precisa aparecer arame grande, não. Aí, ó, passou aqui, continua enrolando, ó. Eu vou colocar mais duas desta aqui, que é a menor, né? Agora eu vou vir aqui, ó, gente. Com esta. Puxa um pouquinho para trás também, ó. Você vê a altura aqui, tá ficando mesmo a altura? Beleza. Só enrolar e fazer o mesmo processo. Vou cortar um pouco o arame, tá muito grande. Gente, aqui eu já passei três, tá? Diminui um pouco aqui, enrolei, ó. Pra não atrapalhar tanto, tá? Essas pontas aqui, pessoal, vai tirando. Tá muito comprido? Vai cortando, tá bom? Porque vem mais aí pra vocês colocarem, ó. Tá ficando comprido, vai tirando. Vai passando a fita em cima aqui pra ficar bem coladinho, ó. Tá? Ó, já as três aqui, ó. Tá vendo? Assim que vai ficando, ó. Aqui, gente, você pode passar a tinta depois que terminar, porque essa fita floral é um pouco mais clara, tá bom? Então, aqui eu vou começar com essas daqui. Eu vou colar mais três aqui e vou mostrar pra vocês já, ó. Já vou pegando a maior, tá? Gente, assim, ó, já tá assim a minha orquídea, ó. Eu tô seguindo um caminho reto, tá vendo? Agora eu vou começar com as flores, tá? Chega de botão, vou começar com as flores. Vamos ver aí qual que tá menorzinha. Pra começar a colocar. Tudo do mesmo tamanho aqui, ó. Você vai colocar a primeira. Certo? Segura bem aqui, ó, gente, bem firme pra você girar. Um, dois, três, quatro. Passou quatro, vem aqui por dentro, ó. Certo? Depois você vira ela pro lugar certo. Um, dois, três, quatro. Agora é só continuar com a próxima, tá vendo? Já pus a primeira, vou continuar aqui. A hora que eu terminar, eu mostro pra vocês. Eu vou colocar cinco. Gente, eu acabei de terminar, ó, as flores que eu ia colocar. Agora, eu tô terminando a fita floral. A hora que chegar aqui no finalzinho da fita floral, vai passar cola, tá? Não esquece da cola, senão vai desmanchar todo o seu trabalho. Ó. Puxa bem, pra ficar bem bonitinho aqui, ó. Chega no finalzinho, cola. Cola, gente, cola e segura, ó. Certo? Agora, o que que você vai fazer? Esta haste, pessoal, pode ser usada de duas formas. Assim, ó, uma pra lá, uma pra cá. Assim, que eu achei que ficou mais bonito, tá? Assim, desta forma. Desde os botõezinhos também, tá? Um pra lá, um pra cá, ó. Só essa pontinha que você pode deixar igual. Mas assim vai ficar a sua haste, viu? Que linda! Agora, gente, aqui, ó, onde parou a fita floral, ó. Você vai começar a passar um pouquinho mais, vê lá no seu. Ó, você vai começar a montar suas folhas, tá? Ó, bem aqui, outra aqui, vai passar a sua fita crepe, aí vem com a fita floral. Aí mais duas, isso aqui eu vou só explicar, tá? Das menores. Pra sua haste ficar com folhas, ó. Eu vou colocar no vaso, porque eu não vou colar a minha, tá? Eu vou só colocar do jeito que tá. Aí eu mostro a fotinha pra vocês de como ficou a minha montagem, tá bom? Beijo a todo mundo, até a nossa próxima aulinha.